Vamos lá então? Coloquei aqui para gravar, que aí depois eu disponibilizo somente a resolução também lá para vocês. Ok? Meus queridos, integral da função constante 2 dx no intervalo de 1 a 3. Quanto que dá esta integral? Faça aí também e tenta encontrar o resultado. Nós aprendemos lá em integrais indefinidas que a integral de uma constante é muito fácil. É ela vezes a variável de integração. Portanto, qual que é a integral de 2? 2 vezes x, que é a minha variável de integração. Agora, basta eu pegar este resultado, colocar aqui entre colchetes de 1 até 3. E agora, nós aprendemos que para chegarmos ao resultado final, basta substituir este valor aqui, ou seja, 2 vezes 3 menos este valor substituído aqui. Portanto, menos 2 vezes 1. 2 vezes 1. Portanto, quanto que vai dar o cálculo desta integral? 2 vezes 3, 6, menos 2 vezes 1, menos 2. Portanto, 6 menos 2, 4. 4 é a resposta do cálculo desta integral para este intervalo. Ok? Entenderam? Kaique, Leonardo, Bruno. Muito fácil. Muito fácil, né? E agora eu vou fazer o seguinte. Vou fazer algo que é mágico. Eu vou trocar um intervalo. Ao invés de ser de 1 a 3, eu vou colocar o intervalo de 2 a 4. Quanto será que vai dar este resultado? Vamos ver. De 2 a 4. O que que vai mudar? A integral é a mesma. Só vai mudar aqui o intervalo. De 4 e 2. Logo, para a gente encontrar o resultado desta integral neste intervalo, basta a gente substituir aqui. E vai ficar 2 vezes 4, 2 vezes 4, menos este substituído aqui, menos 2 vezes 2. 2 vezes 4, 8, menos 2 vezes 2, menos 4. Portanto, 8 menos 4, 4. Que legal, professor! Pessoal, notaram alguma coisa? Mesmo resultado? Resultado. Por que que deu o mesmo resultado? Veja. Proporcional ou nada a ver? Veja. Quando temos aqui o plano cartesiano da variação XY, quando temos o plano cartesiano XY, para encontrarmos, né, este resultado aqui, nada mais é do que o cálculo da área da função 2. A função 2 é constante. É esse o grande motivo. F de x
igual a 2. Observe que anteriormente a gente calculou do 1 ao 3. 3. Então a gente calculou esta área aqui. Ó, esta área aqui. Quando eu calculo do 2 ao 4, observe que esta área aqui é a mesma da roxa. A única diferença é que ela transladou na horizontal, ela veio para cá um pouquinho. Mas a largura aqui é a mesma, ó, de 2 a 4 é 2, de 1 a 3 também é 2. E a altura é a mesma. Se nós calcularmos aqui de 20 a 22, você pode vir aqui substituir, fazer aqui e o resultado também vai dar 4. Quer ver? 2 vezes 22 menos 2 vezes 20. 2 vezes 22, 44. Menos 2 vezes 20, menos 40. 44 menos 40, 4. Por quê? É o cálculo de área e é a mesma área devido à função ser constante. Isto só acontece quando a função for uma constante. Então, Bruno, se eu falo assim para você, eu sei que a integral de 3 dx de um certo intervalo é 9. Se eu manter este mesmo intervalo, né, esta mesma amplitude, mas num outro intervalo, o resultado também vai ser 9. Se eu manter esta mesma amplitude em um outro intervalo diferente dos dois anteriores, o resultado também vai ser 9. Ok?